cara, ela se sentia assim nas costas. Dá não sei nem para servir com um pouco de pesqueiro. Sim. Mas sim. Tá partindo um bolo de tarai. É, a saber. Para que ia tanto aqui. Oi, para que lá que se vê, mas Cristo certo. Depois para negro, tá? Que eu estou sofrendo. Bota a chica. Thank you.